Desde 2012 eu faço parte do projeto de propulsão híbrida como aluna de iniciação científica e em junho de 2015 eu vou apresentar meu trabalho de graduação nesse assunto. Desde o final do meu doutorado, eu estou no projeto da Híbrida, onde eu fui me capacitando na área de propulsão espacial. E agora, depois de alguns anos, de 2 anos quase de projeto, eu fui absorvido por um projeto maior, o L75. Trabalhando no projeto do motor híbrido há 2 anos, acredito que esse projeto ele é de grande relevância para o Instituto, porque ele consegue abranger diversas áreas. Então nós temos engenheiros, físicos, químicos trabalhando. No meu caso, eu atuo principalmente na área de processamento de propelentes. 5, 4, 3, 2, 1... Então, o banco de teste motor híbrido, ele é importante para manter a equipe sempre na melhor performance possível em relação aos testes, porque mantém a equipe sempre treinada. Além do mais, no banco de teste a gente pode fazer várias testes de conceitos, tanto de controle de banco de teste quanto do controle do motor, que depois podem se propagar às outras aplicações associadas. Estou orientando uma aluna de doutorado que participa aqui do projeto de propelentes híbridos e estamos envolvidos na capacitação de recursos humanos para essa área. Existe um grande interesse do ITA e do DCTA nessa linha de pesquisa e, portanto, a participação de alunos e professores nessa atividade é de extrema importância.